galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Esse aqui é Máquinas Pesadas. Pessoal, vamos começar aí um serviço diferente agora. A gente vai fazer a retirada desse entulho, demolição dessas estruturazinhas aí, retirada desse piso aqui, entulho dessa obra, tá, pessoal? Aqui é uma obra da Parque de Exposições aqui da Prefeitura. E aí vai ser construído um barracão novo nesse local aqui. E o serviço é retirar todo esse entulho, esse material aqui e depois fazer a terraplanagem, tá? Eu não sei bem certo como que vai funcionar, como é que vai ser ainda. A ordem do encarregado aí agora é primeiramente tirar esse... demolir isso aqui, dar uma limpada aí pra ver depois o que vai ser feito. Então vamos começar aí demolindo essa estruturazinha aí, é pouquinha coisa. Esse barracão aqui era uma estrutura metálica, né? Era tipo uma cúpula, né? E aí o pessoal fez, a prefeitura faz licitação e vende, né? Esse negócio aí, quem paga o preço melhor vem aqui e faz a retirada do material reciclável, digamos assim, né? Ferro, cobre, essas coisas. Aí o pessoal já fez a retirada, né? Agora a gente vai tirar esse entulho aqui de construção civil, digamos, pra levar embora primeiro essa parte do entulho e depois daí vir com a terraplanagem, pessoal. Demoliçãozinha bem simples. Tirar esses arbustos aqui também pra dar uma limpada aí na obra. Isso aqui, tirar fora aqui, depois eu vou carregar esse material, né, levar embora. Opa. Aí pra cima da máquina aí, jogar pro lado. Tirar esses entulhos daqui, esses arbustos, jogar mais pro lado aqui.
tem esse cano ainda ali que tem que tirar. Esse cano aí é do hidrante, ele tem água ainda. Aqui quanto mais moer, pessoal, mais debulhar, melhor para carregar depois. Tem concreto no meio, daí fica fácil de derrubar. Essa aqui é uma lajezinha de concreto. Fazer umas imagens de fora, pessoal, eu deixo pra vocês aí. Mas é difícil porque tem como eu parar o serviço pra filmar ali, né, pessoal? Aí eu faço o que eu posso, né? Filmo aqui de dentro, que daí eu tô trabalhando e tô filmando, né?
Tá bom. Já pode ir puxando pra cá pra apontar e vamos carregar. Carregado, pediu pra carregar, pessoal, já vou ir tirando e já vou carregando. Daí não precisa estar montando esse material aí. Já vamos carregar o material, pessoal.